Bare se vi andre tre se for kamper vidt. La på fara du det dans. Entra på mira du det dans. Entra gå det for kamper ke partente. Nummer 4 vänster på se mendo Victris. Segando Victris, entra Victris. Colocando lá assim lá para dentro, número 2, Dynamic Mrs. que também colocado, entrou Ihan. Ihan, número 10, que pode entrar, vai chegando 11, Birdie Gold. Birdie Gold também se aproximando, e número 5 também, Lamanta Cris. Lamanta Cris, vai chegando agora da Cal Match Farm. Domestic Vintage, número 12, Lamanta, vai chegando Domestic Vintage. Vai se colocando Domestic Vintage. Sua falta é o número 13, How You News Wow. Bonita lá, Sandro, vem de Antônio. Vai chegando, coloque-se. Tudo pronto para a partida. Foi dada a partida para o sexto par do programa. Red Carpet Handicap, versão 2017, para o Clube 3, Repórter Del Mar. Para a primeira colocação, Duda Dança aqui pelo centro do pelotão, atacada pela Ihan lá para fora. Ihan correndo em segundo, Duda Dança, a primeira em segunda, aqui por dentro do Ivo Campo. Correndo em terceiro, Pedro Gould em quarto, responsável por Love, corre quinto. Dynamic Mises aqui correndo em sexto, lá por fora, aparecendo a competidor Mesk Vendiz. Correndo em sétimo, Lamanta Cris, correndo em oitavo, Kisminau, a brasileira, correndo nono, Lassin. Correndo em décimo, vem com o Thiago Pereira lá assim no dorso. Victris, e Howie Nisual passou a Victris. Victris atrasou para a última colocação. Primeira passagem pela reta, na ponta do The Dance. Vem por junto a cerca interna, tem um curva inteiro, tem meio curva agora. Pera aí, correndo em segundo, lá por dentro da Bico Branco. De Antônio Preto, Farna Encarnada. É, Ivo Campo correndo em terceiro. Aqui para fora, Bird Gold de cabeça em quarto, cruzando pela primeira passagem. Responsa Blue. Responsable for Love, correndo em quinto, Dynamic Mrs. Key, correndo em sexto, Domestic Ventis vai em sétimo, Lamanta Cris, correndo em oitavo, a brasileira Kisminau, Lassen passou para nono, Kisminau se atrasou para décimo, da medida de uma colocação vai Raven e Suave, vai correr 2 e 3, Victris, e lá vamos buscar a reta oposta do sexto par do programa, Red Cap, Red Cap 2017, lá para fora, Ihan tomou a ponta, entrando pela reta oposta, Ihan tomou a ponta do The Dance, correndo em segundo, uma briga por dentro, entre Ivo Campo por fora, competidor aqui, Brutigur brigando pela terceira colocação, Brutigur passou para terceiro, Ivo Campo se atrasou para quarto, responsável for lá, passou para quinto, vai se atrasando aqui por dentro do The Dance, que corria segundo, vai se atrasando para as últimas colocações, número 8 vai abandonar a prova. Se aproximando da grande curva, 10 na banda Bandiano, Ihan, tem a ponta, cabeça, pescoço, entrando na grande curva da ponta, Ihan, tem cabeça, pescoço, vantagem, para Pires Gould, correndo em segundo, Responsa Blue, for Love, lá para fora em terceiro, e for Campo por dentro, correndo em quarto, da Manica Mises, que correndo em quinto, Lamanta Gris em sexto, dos meses que vendeu, depois Lazin com Thiago Pereira, depois vem a brasileira Kisminau, Raul e Nisual, a Victras na última colocação, contorna a cruz, chegada e entrando pela Ravinal, e na ponta, Ihan, Ihan tem cabeça, pescoço, Responsa Blue, for Love, correndo por fora em segundo, avançando, e for Campo. Com Raul Nisua engrenando para fora, vai passando para a quarta, passa para a terceira, na ponta, responsável Fulov, avança para fora, Raul Nisua com grande ação, vai dominando, responsável Fulov correndo em segunda, com Lazin, com Thiago Pereira aqui por conta, cerca interna, passando para a terceira, cruza uma faixa final, Raul Nisua segunda colocação, responsável Fulov por dentro, Lazin, terceiro, Lamanta Cris, Dynamic Mises, Evo Campo, Victras, demais, vamos aguardar vitória por dentro da Raul Nisua. Femela Sandra, 4 anos americana, e o Nilson Reit na Vila por Bartok. Tratamento de Michael Pender, o Joaquim corre na carta, número 13 na manta. E aí, não correu nesse páreo.